Olá, feiras. Que Deus esteja com todos vocês. Meu nome é Maricélia Cardoso, do blog By Mari e Companhia. O nosso vídeo de hoje é sobre crochê. A gente vai aprender a fazer um fusquinha de crochê. Vocês vão precisar de uma agulha. Aqui é 3,5. Barbante. Azul e branco. É, número 6. Vocês vão começar com um elinho, coloca a agulha por baixo, dá uma voltinha, lace o barbante, passa por dentro daquele voltinha e puxa. Vocês vão começar com 60 correntinhas, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Mais 3 para virar, tá? Aí você vai laçar a linha na agulha, pegar no quinto ponto e fazer um ponto alto. Um ponto alto. Laça a linha na agulha de novo, introduza na correntinha seguinte, laça o barbante, passe dentro de duas laçadas e fecha as seguintes. Aí vocês vão fazer esse ponto alto na correntinha toda, tá? Arteiros, vai precisar de linha preta também, tá bom? Pra fazer as rodinhas. As rodinhas também tem a linha preta. Qualquer dúvida aí, arteiros, você pode deixar aí nos comentários, pode mandar mensagem pelo Face. Pelo Snapchat. Alguém quiser o meu número do WhatsApp, é só deixar aí nos comentários que eu envio pra vocês, tá? Perguntar sobre comentários, deixar um recadinho pra mim, alguma dúvida, tá bom? Pode perguntar que assim que eu ver a mensagem lá, eu respondo pra vocês, tá? O arteiros, vocês vai fazer a correntinha toda, tá bom? Eu vou fazer aqui e volto agora nem pra vocês, tá bom? Bom, arteiros, aqui a gente já fez os pontos altos e terminando os dois últimos pontos aqui com vocês, tá? Mais dois pontos altos. Aí você vai fazer três correntinhas. Essas seis correntinhas equivale ao primeiro ponto e vai fazer ponto sobre ponto novamente, tá bom? Pontos altos. Vai fazer quatro carreiras de pontos altos, tá? Ponto sobre pontos. Ficando assim. Agora você vai fazer mais três carreiras. Eu vou fazer as minhas aqui e volto com vocês, tá? Bom, arteiras, aqui a gente já fez ponto sobre ponto e terminando aqui para deixar os últimos três pontos juntos. Lace a agulha no barbante, passe sobre o ponto, puxe a linha, feche apenas duas correntes. A mesma coisa.
passe sobre o ponto, puxe a linha e feche apenas duas laçadas. Passe sobre um ponto, lace o barbante, feche apenas duas laçadas e aqui, barteiras, você fecha todos. Levante três correntinhas novamente e três pontos altos juntos de novo, tá? Pra ele dar aquela semivolta aqui, ó. Aqui, ó. Deixa eu fechar mais um pouco aqui pra vocês verem. Aqui, ele fica dando aquela voltinha. Depois você vem com ponto alto. Agora, termina também com três pontos altos juntos, tá? Bom, arteiros, aqui a gente vai terminar com seis carreiras, as três últimas fechando três pontos juntos de cada lado, tá? Aqui a gente tá terminando arteiras para poder fechar os três pontos altos juntos, tá? E aqui os três pontos altos juntos para dar aquela arredondada nas laterais. Ficando assim, ó. Essa arredondada aqui. Dos dois lados, ó. Veja. Começando a arredondar. Aqui a gente vai cortar o fio. Bom, arteiro, fizemos ponto sobre ponto e chegamos do outro lado. Aqui a gente vai fazer a mesma coisa, só porque é o contrário, tá? Vamos fazer três pontos altos no primeiro aqui. No cantinho dos três pontos altos juntos, vamos fazer três pontos altos. Isso aqui, arteiras, é pra poder fazer aquela viradinha do fusquinho do cantinho, tá bom? Voltinha, vamos dizer assim. No entremeio, um ponto. Entre uma carreira e outra. Nos dois primeiros, aqui, a gente vai fazer dois pontos altos, tá? No próximo, no entremeio, um ponto alto. No próximo, dois pontos altos, que são dois, três pontos juntos. No entremeio. E no restante das três carreiras, vamos fazer apenas um ponto. No ponto alto lateral. Esse aqui, esses um ponto é pra não dar roda, não. Na carreira aqui. Senão fica que tá embabadado e não fica bonitinho, né? Bom, aqui ele vai ficar assim. Chegando no final aqui, a gente vai subir três correntinhas
vai virar o nosso trabalho e voltar. Ponto sobre ponto. Apenas nos cantos, nas voltinhas aqui, onde a gente colocou. Aqui, recapitulando que não gravou arteiras. Três correntinhas, ponto sobre ponto, até chegar o anterior, aquele que a gente fez três pontos. A gente vai fazer dois pontos altos no anterior aos três pontos, tá? Que fizemos nos pontos. Aí fazemos um ponto alto, dois pontos altos, um ponto alto e dois pontos altos. Aonde fizemos três pontos altos, para dar a voltinha que eu falei para vocês, fazemos um anterior, aqui tá os três pontos altos, um anterior fazemos dois pontos altos, no mesmo ponto, um ponto alto, dois pontos altos no mesmo ponto, um ponto alto e dois pontos altos no mesmo ponto. Os outros pontos seguimos ponto sobre ponto. E do outro lado, fazemos da mesma maneira que a gente fez aqui, tá bom? Dá a voltinha do nosso fusca e não embabadar ou ficar, embolar aqui a arteira, essa voltinha. Tá bom? Fazemos assim, do outro lado, da mesma maneira. E a cada carreira que vocês fizerem, sempre vai ter que ter um aumento aqui, tá? Vou fazer já e a gente volta, tá bom? Volto na próxima carreira, tá? Aqui a arteira fizemos três correntes. E vamos voltar um ponto alto sobre cada ponto alto até chegar naqueles dois que a gente fez no começo da voltinha lá, tá? Lembrando que da mesma maneira que a gente faz de cá, a gente vai fazer do outro lado, só que descendo, tá? E aqui a gente vai subir. Bom, fazemos um ponto alto sobre cada ponto alto. Até chegar nos dois pontos altos. Fazemos no primeiro ponto dos dois pontos altos, a gente vai fazer dois pontos altos. E vamos fazer dois pontos. Vamos fazer um ponto, dois pontos altos. E no próximo. Bom, arteira, aqui a gente fizemos as 10 carreiras na lateral, sempre aumentando os dois pontos juntos. Como eu disse, aqui eu senti a necessidade de aumentar mais dois. E fizemos ao todo 10 carreiras. Eu arrematei e contei 64 pontos. Nos 64 pontos, vamos fazer uma laçada no. Contei de um lado e contei do outro, subindo, e marquei para mim não perder aonde. Aqui vamos fazer uma laçada. E fazer pontos. Ponto sobre ponto. Até chegar onde a gente marcou, tá? Esse aqui já é o capô do Fusquinha, onde fica
Tipo, é o tipo os vidros do Fusca, sabe? Fica muito lindinho esse Fusca. Quarto de criança. Para meninos. Bom, Arteiras, vamos fazer até onde a gente marcou. Levantamos três correntinhas. Bom, aqui fazemos até onde a gente marcou. Levantamos três correntinhas. Viramos o nosso trabalho. E continuamos ponto sobre ponto, mais três carreiras, tá? Bom, arteiras, fizemos as quatro carreiras, ponto sobre ponto. Agora a gente vai levantar três correntinhas, viramos o nosso trabalho. E vamos fazer aqui três pontos altos no começo. Laça o barbante com a agulha, introduza no ponto, puxe o barbante e lace apenas em duas, feche apenas duas laçadas. Introduza o barbante, lace o barbante, desculpe, lace o barbante, introduza no ponto, lace o barbante novamente, puxe, feche duas laçadas. Agora sim fechamos os três pontos juntos. E fazemos ponto sobre ponto novamente, tá? Aqui é para dar aquela voltinha novamente. Fazemos ponto sobre ponto até chegarmos do outro lado e fazer três pontos juntos novamente. Gente, ignore o barulho dos passarinhos, tá? Hoje as mães são alérgicas, choveu, tá todo feliz. Vamos fazer ponto sobre ponto até chegar do outro lado. Bom, fizemos ponto sobre ponto, chegamos do outro lado. E aqui vamos fazer três pontos altos juntos. Laço o barbante, introduza no ponto, puxa o barbante e fecha apenas duas laçadas. Vai ficar duas laçadas na agulha. Laço o barbante, introduza no ponto. Laça o barbante novamente e feche apenas duas laçadas. Segundo ponto. No terceiro, faça a mesma coisa. Vai ficar assim. Aqui ficou quatro pontos porque são pontos. No começo ficou apenas três. Porque no começo é correntinha que a gente começa, tá? Esses quatro pontos fechamos todos juntos. E arrematamos, tá bom?
Agora a gente vai fazer uma laçada no barbante. Vamos pegar na lateral aqui, arteiras, ó, no terceiro ponto. Viramos o nosso trabalho e vamos fazer um ponto alto sobre esse ponto lateral. Outro ponto. Aqui vamos fazer dois pontos em cada ponto na lateral do trabalho, tá? Vou fazer e volto para mostrar para vocês, tá bom? Bom, arteiros, aqui a gente fez dois pontos no ponto lateral da carreira, subindo, ó. A gente amarra a linha aqui, barbante, faz um ponto lateral, ponto alto, faz outro ponto alto e no entremeio também. Entre uma carreira e outra, no entremeio faz um ponto. Assim a gente sobe até naquele três pontos juntos. Onde tá o ponto lateral dos três pontos juntos, vou fazer três pontos altos, tá bom? Pra dar a voltinha. Mas se vocês acharem necessidade para aumentar mais um ou dois, pode aumentar, tá? Não vai interferir no trabalho. Esse aqui é apenas para não embutir o trabalho da gente, tá bom? E fazemos três pontos altos na lateral do trabalho, aquele onde está os três pontos juntos. Agora vamos fazer um ponto alto até chegar do outro lado, tá? E vamos fazer três pontos altos também. Ponto sobre ponto. E chegamos na outra lateral, onde tá os três pontos juntos. Aqui vamos fazer três pontos na lateral. Igual fizemos do outro lado, tá? Um ponto. Arteiras, como eu já falei, pegue sempre dentro do ponto para não ficar buraco, tá bom? Se vocês pegar dentro do ponto, aqui, ó. Pegar aqui, vai ficar buraco. Vocês pegam dentro do ponto. Assim, ó. Assim evita de ficar aqueles buracão no trabalho da gente, tá? Fazemos um ponto no entremeio. E continuamos com dois pontos e um ponto no entremeio, tá bom? Deixa eu ficar uns bonos. Bom, arteiras, fizemos do outro lado e chegamos no cantinho. Aqui vocês vão contar um, dois. No terceiro ponto, vocês introduzem a agulha e façam um ponto baixíssimo. Para fazer outra carreira, vocês vão fazer um ponto baixíssimo no primeiro, no segundo, no terceiro ponto, tá? Aí vocês viram o trabalho e comece de novo. Aqui é ponto sobre ponto até chegarmos do aonde tá os três pontos que a gente fez, tá? Lá a gente vai fazer aumentos para não embutir. Eu falo embutir, mas é emborcar o trabalho, tá? Fazemos os pontos sobre pontos até chegarmos nos três pontos que a gente fez para fazer a volta. Chegando no primeiro ponto, nesse ponto que a gente fez os três juntos, juntos não, no mesmo ponto, a gente vai fazer dois pontos altos.
para começar a dar aquela voltinha, tá bom? Fazemos um ponto alto sobre o ponto e dois pontos altos no próximo ponto. E ponto sobre ponto, tá? Até chegar do outro lado. Do outro lado, a mesma coisa. Fazemos dois pontos altos juntos, um ponto alto e dois pontos altos novamente. Pra fazer essa volta, arteiras, ó. Essa voltinha aqui. Vamos fazer assim por cinco carreiras, sempre aumentando aqui. Pra dar essa voltinha, tá? Bom, arteiras, vou fazer as minhas e a gente volta agora novamente, tá? Bom, arteiras, como eu disse pra vocês, se vocês sentirem necessidade de aumentar os pontos, pode aumentar, viu? Porque ponto de cada um é diferente uma da outra. Como meu ponto é um pouco apertado, eu senti necessidade de aumentar mais dois pontos juntos aqui no cantinho. Então, eu vou, no primeiro ponto, dois pontos juntos, eu vou fazer dois pontos juntos. Um ponto alto. E no do meio, entre um e o outro do ponto juntos, vamos fazer dois pontos juntos também, tá? Dois pontos altos juntos. Pra ele ficar mais abertinho, que ele ficou muito querendo emborcar, embutir. Aí, um ponto alto, dois pontos juntos. Aí, você segue ponto sobre ponto, fazendo o aumento do outro lado também, tá? Aí, você segue, faz do outro lado igual. Na volta, você vai fazer os dois pontos juntos, sempre no primeiro ponto dos dois pontos juntos, tá? Dos dois pontos juntos altos. Aí, você vai fazer dois pontos juntos no primeiro ponto alto. Aí, ponto sobre ponto no primeiro e no segundo ponto. E no próximo ponto, você faz dois pontos juntos, os dois pontos altos juntos. Aí, dois pontos sobre ponto e dois pontos altos juntos. No primeiro ponto alto dos pontos juntos. Aí, segue normalmente, tá? Pra fazer aquela voltinha. Do outro lado, você vai fazer a mesma maneira, mas tome cuidado que do outro lado é descendo. Esse é subindo. Que no caso, o primeiro ponto vai vir aqui, ó. Quando você vier subindo do outro lado, tá? Aqui, ó, tá bom? Não esqueça, tá, arteiras? É sempre no primeiro ponto, quando você estiver confeccionando o ponto, tá? Os dois pontos juntos. Bom, arteiras, aqui eu já terminei. Eu disse pra vocês que era cinco carreiras, mas a última vocês fazem de linha azul, tá? Eu fiz uma, duas, três, quatro de barbante branco e a última de barbante azul. Aí, a gente arremata e esconde as linhas, tá, arteiras? Não deixa e não que fique difícil depois. Vai ficar um trabalho muito coisado. Aí, no final, a gente esconde essas linhas aqui todas, ó. Aí, vocês vão pegar no cantinho aqui embaixo. Como é que eu vou? Aqui, arteiras, ó. Vai introduzir a agulha. E vai fazer uma carreira em volta todinha do seu trabalho, tá? Pontos altos. Sobe três correntes. E vamos fazer uma carreira de pontos altos em volta de todo o trabalho, tá?
Bom, Arteiras, aqui eu voltei porque eu quero mostrar uma coisa para vocês. Na carreira que vocês vão passar em volta, no encontro entre o azul e o branco, vocês vão fazer três pontos altos. No último ponto aqui, ó, vocês vão introduzir, vai laçar o barbante, vai introduzir no ponto e laçar o barbante novamente e fechar apenas duas laçadas. No cantinho aqui, onde você uniu uma com a outra, você vai introduzir a agulha, laçar o barbante e fechar apenas duas laçadas. E no primeiro ponto azul subindo também, tá? Vai introduzir e fechar apenas duas laçadas. Agora sim, você fecha todos os pontos juntos. E segue normalmente, tá? Ponto sobre ponto, até chegar do outro lado, que vai ser da mesma maneira. É para fazer a união entre as duas cores aqui, para não ficar aquele trem repuxado ou então embabadado, tá? Vai ficar assim. Tá bom? Bom, arteiras, aqui nós vamos terminar de fazer o fusquinha. Vocês vão fazer uma laçadinha aqui, ó. Vai contar primeira, segunda, terceira, quarta carreira. No terceiro ponto, você introduz a agulha. Puxa a laçadinha. Aqui, arteiras, ó, no terceiro ponto. No azul. Vocês puxa. Puxa a ponta para o lado do avesso. Faz uma correntinha. Aí vocês fazem outra. Na terceira, vocês pegam aqui na beiradinha do ponto, aqui, ó. Aí faz mais duas correntinhas. Na terceira, você pega sempre na beiradinha do terceiro ponto aqui, onde vocês terminam aquelas carreirinhas, tá? E sobe direto. De dois em dois pontos, de duas correntinhas até chegar lá em cima, tá? Sempre fazendo duas correntinhas. Aí no ponto vocês dão um ponto baixíssimo. Vai ficando assim, ó. Aqui é tipo os vidros do Fusquinha, tá? Até chegar lá vocês fazem o acabamento. Duas correntinhas, um ponto baixíssimo, duas correntinhas, um ponto baixíssimo, tá? Bom, arteiras, agora a gente vai fazer a rodinha do fusquinha, tá? Você vai fazer um círculo mágico. Vai pegar a agulha, passar por baixo, dar uma voltinha. Em vez de você fazer a correntinha, é o ciclo. Aí você vai dar uma laçada no barbante, vai puxar e fazer três correntinhas. Aí vocês vão fazer 17 pontos altos, tá? Bom, arteiras, fizemos 18 pontos altos no anel mágico. Vamos fechar com ponto baixíssimo. Aqui atrás vocês puxam e dão um nozinho para ele não voltar, tá? Puxa bastante para ficar bem fechadinho para ser a rodinha. Dá um pouco de trabalho, mas fica mais acabadinho, tá?
Pode fazer aqui maior também a trilha, só pra ficar melhor pra puxar, tá? E aqui vocês vão começar com dois pontos no mesmo ponto. Um ponto alto. Aí, dois pontos no mesmo ponto. Um ponto alto. Assim vocês vão fazer a carreira toda, tá bom? Chegando aqui. Na terceira carreira, em vez de ser, vocês fazem dois pontos no primeiro ponto e um ponto no seguinte, um ponto no ponto seguinte. E no primeiro ponto dos dois pontos juntos, você vai fazer dois pontos juntos. E segue um, dois pontos sobre o mesmo ponto, tá? Faça assim três vezes. E mais duas, três vezes na cor branca, mais duas cor preta, para fazer a rodinha. Vai ficar assim, ó. E cada carreira vocês vão aumentar um ponto entre dois pontos juntos, vocês sempre vão aumentando um. Na primeira, um ponto, na segunda, dois, na terceira, três, até completar cinco carreiras, tá? Bom, arteiros, aqui a gente já fez as carreiras em branco. E vamos começar as duas últimas em preto, tá? Você vai introduzir, pegar a laçadinha do preto, fazer três correntinhas e fazer outro ponto no mesmo ponto, tá? Aqui, como já é o terceiro aumento que a gente vai fazer três pontos. Três ponto alto. Três ponto alto. E dois pontos juntos alto. Porque cada carreira você vai aumentar um ponto a cada três pontos, tá? Ou melhor, da terceira carreira você vai aumentar um ponto a cada três pontos, tá bom? É três pontos, dois pontos juntos. Pontos juntos, tá bom? Aqui a gente vai fazer e na próxima carreira já é quatro pontos, a cada quatro pontos, dois pontos juntos, tá? A cada quatro pontos, dois pontos juntos, tá bom? Bom, arteiras, terminamos de fazer a nossa rodinha. Passamos cola, pano, pregamos, colocamos alguma coisa com peso para poder segurar. E para reforçar, vamos dar uns pontos. Começando por aqui, vem do lado de dentro aqui. Passamos por aqui. Aqui em volta. Chegamos do outro lado, vamos dar um nó. Então, o tapete do Fusquinha fica assim. Espero que vocês gostem. Façam. Coloque lá no meu, na página do Facebook. Dê um curtir aí. E não se esqueça de inscrever no canal para poder receber as novas atualizações. Peço a vocês que se fizerem, coloque lá no Face. Quero que todos fiquem com Deus. Que Deus abençoe a cada um de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!